Bom dia, meus amigos da Maceiros Seus Imóveis. Olha o nosso domingo como está começando. Tem nada não, vai ser bom do mesmo jeito. Vai ser feliz e alegre do mesmo jeito. Desejo a todos um feliz e abençoado domingo, com muita paz, muita saúde, muitas tranquilidades, né? Porque é isso que a gente precisa, recarregar as baterias para uma nova semana. Bom, meus amigos, eu não sei vocês, mas meu divertimento hoje vai ser top. Aliás, começou desde ontem, né? Eu vou falar pra vocês que eu tô todo descadeirado. Acho que eu não aguento nem levantar um copo d'água. Mas enfim, vocês estão vendo a minha cheira aqui? Então, tivemos que cortar, meus amigos. Eu tava começando a afetar o muro ali, ó. Podia começar a afetar e a gente ficou com medo. E também a casa aqui tava muito perto. Além de quando tinha fruta, era uma briga danada de gambá com morcego aqui. Então a gente resolveu aproveitar e cortar, né? Agora vou destocar. De repente, tô com ideia de fazer a garagem dos carros aqui. Eu ia fazer ali, mas vou fazer aqui. Bom, meu divertimento de hoje é aquilo ali, ó. Levar aquilo tudo ali pra fora. Ai, Jesus. Mas tem que fazer. Tava aqui ontem, olha. Tava daqui pra lá. Ontem eu consegui levar isso aqui pro lixo. Agora tem que levar aquele resto ali. Ai. É hoje. Mas tem que ser feito, né? E o pior não é isso não. Dá até um trem ainda ali, ó. Ó. Vocês têm noção do peso daquilo ali. Acho que vou ter que serrar aquele negócio ali umas três partes pra poder levar. Mas enfim, faz parte do show, né? Então vamos ter que fazer. Galera, bom domingo a todos. Muita paz, muita saúde. Fique no nosso canal, inscreva-se, compartilhe, comente, faça qualquer negócio, mas vamos ficar juntos. Gratidão, valeu!